Finalmente eu tô de volta. Chegou a hora da vingança. Espere um pouco. Não tem ninguém aqui. Como? Cadê ele? Por favor, não! Papyrus! É você mesmo? Estava tão preocupada! Andaine! Não se mexa! Eu tô indo aí! Meu Deus! O que aconteceu em Snowdin? Algum sobrevivente? Onde tá o Sans? Ele se foi. O quê? Eu sinto muito, Papyrus. Sinto muito mesmo. Eu sinto muito também, Andaine. Mas eu preciso ficar mais forte e rápido. Eu preciso do seu love. Papyrus! Hum? Como você se atreve? Por quê? Que maldição! Eu preciso matar o humano. A gente pode vencer ele! Juntos! Não é assim que funciona. O quê? Então, por favor, Andaine, fique morta. Não faça isso, Paps! Pare com essa loucura! Juntos podemos vencer! Por favor! Andaine, eu sinto muito. Andaine, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, Andaine. Eu sinto muito mesmo. Por favor, Andaine, eu sinto muito. Andaine? Onde? Onde tá Andaine? Hã? O que você fez? O que você fez? Por que você matou ela? Garoto. Não se aproxime! Fica longe de mim! Não se preocupe. Isso vai ser rápido. Podemos ir agora? Nós já perdemos muito tempo. Por que colocar as cinzas da Andaine em um pote? Andaine era minha amiga. E assim como você, eu não consigo me imaginar longe dela. Vamos. Então? Como você se sente depois de matar a sua única amiga e uma criança? Cheio de determinação. Olha, aquilo parece com o save de um humano. Os arquivos foram salvos. Agora você tem que achar outros monstros pra matar. E sair da cachoeira antes que o Papyrus te encontre. Então, humano. Eu tive uma excelente ideia. Eu percebi que você não teme mais a morte. E se a morte não te assusta mais... Eu preciso achar alguma coisa pra te convencer. E eu acho que... Não! Preciso fazer você sofrer antes de morrer. Assim, você vai temer a morte de novo. Por que não começar te afogando? É doloroso, não é? Sentindo a água entrando em seus pulmões. Não. Você não pode recarregar agora. Não antes da sua morte dolorosa. Você percebeu que eu posso ver o seu menu? É quase como se eu pudesse tocar ele. Então, o que achou da minha ideia?
Consegui te convencer a resetar o jogo? Ou devemos continuar com isso? Humano? Humano, resete o jogo, humano! Por favor, faça o reset! Não, não carregue! Humano, resete! Resete o jogo! Por favor, resete! Volta aqui! Não!